Então, após daí você cortar, né? Foi cortado, separado ali, ó, tá vendo? As mudas no chopper da serrinha. Você pega e lava, né? Faz o processo de lavar e podar as raízes. Eu conheço a planta aqui há anos já. Então, ela tem um cheiro muito forte. O síndio usa cheirar ela compra contra a gripe, para desentupir os narinas, né? Eu sei que os síndios já vieram buscar aqui essa planta, tá? Já vieram comprar de mim. Então, eu posso falar para isso para vocês. Agora, aqui em cima, aqui, ó. Vai passar uma pasta cicatrizante aqui em cima, certo? Eu não vou buscar agora no momento. Tenho lá. Que só vai demorar esse vídeo, né? Já é a segunda parte do vídeo que eu tô fazendo. Certo? Segunda parte agora, né? Porque eu tive que parar pra poder serrar. Então eu já cortei ela, tá vendo ali, ó? Lavei ela dessa cor aqui, ó. Tá lavado, né? Aí o processo. É, leva tempo, né? Quem quer fazer um pré-bonsai, um Yamador, tem que ter paciência. Aqui é muito difícil. Tu tem que ter muito azar pra essas raízes aqui, ó, apodrecerem, tá? Muito azar mesmo. É só não molhar demais e nem molhar de menos. Certo? Água na quantia certa. Embora que essa planta aqui, ó, se você pegar esses galhos aqui, ó, e botar de molho, tá? Pode cortar um pouquinho mais e deixar como tá. Botar na sombra. Se o sol estiver quente, botar na sombra. Se for o tempo de inverno, como agora, agora é meio inverno, né? Estamos quase chegando lá a setembro. Hoje não tá muito frio aqui. Dá pra você fazer estaca disso aqui só na água. Ela enraiza só na água. Qualquer pontinha que você quebrar assim, ó, você vai extrair o estaca. Qualquer pontinha dessa nasce, tá? Pontinha, ah, não quero pontinha, quero uma mudinha bem pequenininha. Eu vou viajar, eu queria levar uma muda disso. Leve a semente aqui, ó. Tá aqui a semente aí, ó. Meus amigos de bonsai que não tem essa planta lá, coisa que é difícil aí no Brasil inteiro, é o chamado Guiné, nome vulgar, tá? Quem não tem isso aí é só mandar aí, ó. Provavelmente para quem participa do meu grupo de WhatsApp, tá? Só mandar mensagem lá para mim no privado e eu mandarei isso aqui, ó, via correio para vocês, né? Sementinha. Sementinha assim, ó, tá? Tem que estar seca para ela nascer. A tela ela gruda, sabe? Deixa eu ver aqui. Isso aqui já tá ultrapassada. Mas a semente chega a grudar. Eu tenho lugares que eu tenho ela aqui, ela chega a grudar na roupa, igual o pico-pico, sabe? Então é só mandar lá um WhatsApp lá pra mim, certo? Obrigado a vocês aí que curtiram meus vídeos. Obrigado aí que tem um vídeo bombando na internet, 4 mil e pouco visualizações, né? 4.066 até ontem. E obrigado e até lá. Valeu, gente. É quase uma boa noite aqui já, escurecendo. Valeu.